que deu pra ver aí, né? Saímos de Carpina, estamos indo pra Lagoa do Carro pra encontrar a Lagoa de Lagoa do Carro. A gente já fez vários vídeos aqui, treinos parecidos como esse, passando pela rodovia estadual que leva pra Limoeiro, Lagoa do Carro, Caruaru, por que não? E a ideia aqui é hoje fazer um treino de 17 km junto com a Sandra. O treino é dela, só tô seguindo, espero não atrapalhar. E fazer o retorno para Carpina em Lagoa do Carro. Esperamos dar uns 17 km, mas vamos ver. Vamos embora? Vamos nessa com a gente? Fez quanto hoje? 18. Lá na área do Bar da, no Bar do Peixe. Eu, Kaique, Renato e Cremilson, da Lagoa Rune. Um abraço. Vai lá, mano. Esse é o Tapiré, cara. Papai Noel das corridas de Pernambuco. Sensacional, figura carismática, gosto demais. Olha lá. Essa é a famosa lagoa da Lagoa do Carro. Cidades antigas têm essa mania de criar nomes através de algo característico, algo que aconteceu de espantoso. Recife veio dos arrecifes, tanto lá do Recife Antigo quanto em Boa Viagem, por exemplo. Olinda surgiu de uma interjeição, ó, linda, devido aos montes, à bela vista que dá para Recife. Algo desse tipo. E Lagoa do Carro não seria diferente, cara. Por aqui, durante o século XVI ou XVII, ainda enquanto era um vilarejo, caiu uma carroça de boi na lagoa. E carro de boi na época. E surgiu assim o vilarejo de Lagoa do Carro, onde caiu o carro do boi na lagoa. E tá aí, meu velho. É história. A gente ainda vai para Carpina, tem muito chão ainda pela frente, são 17 km, mas esse vídeo termina por aqui, afinal vai chover bastante, então foi demais, meu velho, por enquanto tá sendo demais. Enquanto as corridas não retornam, desde o dia 24 de janeiro sem corrida de rua aqui em Pernambuco, a gente vai se divertindo, correndo de forma isolada, segura e tranquila, né, Totó? Vamos encerrando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau!